Fala galera do canal, olha aqui mais uma vez, Itinho Lima trazendo mais um vídeo pra vocês. Cara, no vídeo de hoje é um vídeo muito feliz, velho. Sabe quando você realiza um sonho muito grande? Todos vocês sabem aí o quanto eu tava batalhando pra conquistar isso aqui. Isso aqui é, como vocês devem imaginar, é a minha plaquinha de 100 mil inscritos. Eu bati 100 mil inscritos esses dias aí. E aí já fiz o pedido, né, quando você completa esse número, você quer logo receber a sua plaquinha. E, cara, eu tenho que agradecer também ao YouTube. Os caras respondem prontamente, parabenizam e já enviaram, mano. Olha isso aqui, velho. Muito top, mano. Olha isso aqui, meu irmão. Aí vem com seu nome e você fala qual nome você quer colocar. Isso aqui, mano, isso aqui é resultado de muito trabalho. Eu comecei a gravar especificamente pro YouTube em 2016. Já pro Mr. Olympia de 2016. A inspiração foi o Kevin Levrone, porque eu sempre fui fã dos caras, acompanhei no início dos anos 2000, como todos vocês sabem, ali eu comecei a acompanhar o bodybuilding por volta de 2000 e 2001, e aí já tive acesso à internet muito cedo, e comecei a acompanhar em 2006, eu descobri o YouTube, e aí já fiquei viciado no YouTube. Em 2008 eu já postei vídeo no YouTube, só que não entendia muito bem, então não mantive uma constância, né? Até um dia desse aí eu consegui acessar essa minha conta antiga, mas hoje eu infelizmente não tenho mais acesso. Mas comecei esse trabalho especificamente de 2016, e mano, eu confesso pra vocês que eu tinha, o meu grande sonho era transmitir um pouco do que eu achava que eu tinha conhecimento, né? E eu pensava, poxa, se a galera não gostar, eu paro, né? Mas, graças a Deus, e logo no meu primeiro vídeo, já bateu 80 mil views. Então, eu vi que a galera gostou, e inclusive eu lembro de um dos primeiros comentários que eu li, que o cara falou assim, nossa, uma revista digital, amei. E aí eu falei, cara, a galera gostou, vamos pra cima. E aí, já nos primeiros meses, eu já vi que realmente eu estava fazendo o que eu gostava e o que eu queria. Porque eu já tentei postar coisas no meio, já postava, na verdade, desde comunidade do Orkut. Então, para vocês verem como eu já venho lendo, já venho pesquisando isso há muito tempo. Tentei também de um grupo no Facebook, onde, inclusive, eu tinha vários caras que era amigo meu no Facebook. O Caio Botura, talvez ele não lembre, mas eu tinha o Caio Botura logo no começo, quando ele começou a produzir conteúdo. Eu ainda sonhava em produzir conteúdo, então desde aquela época, lá acho que por volta de 2012, 2013, eu já planejava, mas acabei fazendo o canal só em 2016. Mas cara, eu me considero um abençoado, porque se você for olhar, a maioria dos caras que grava conteúdo no nicho em que eu gravo, que é comentário de campeonatos, os caras já vêm de outra coisa. Por exemplo, o Leandro Oste, meu grande amigo Leandro Oste, ele começou no Papo de Maromba. O Fred Treino Pesado, um cara que transmite muito conteúdo no YouTube, ele começou com o blog dele, ele vendia suplementos, ele tinha um site também bem famoso. Eu lia vários artigos, inclusive, do Fred. O Miguel Chaim, editor de revistas, já escrevia para revistas. Um outro cara, que talvez a maioria de vocês também não saibam, o Kleber Caramelo, já fazia várias entrevistas no YouTube. Então, eu via aqueles caras e eu falava, mano, eu quero fazer esse trabalho aí, né? Só que eu pensava no YouTube, eu já não tinha ainda, é lógico, quando eu comecei a planejar, o canal do Miguel Chaim ainda não tinha, se eu não me engano, do Leandro Oste ainda não tinha, mas eu já me inspirava neles em outras coisas. E aí, eles já começaram em outras coisas e aí criaram o canal. Eu não, eu comecei do zero, eu não era ninguém, ninguém me conhecia. E me aventurei em criar o canal. Então hoje eu falo pra vocês, cara, tudo é possível, mano. Eu só imaginava que a galera gostasse. Eu, na época, eu nem planejava receber isso aqui. Eu nem planejava receber isso aqui. Hoje eu já planejo receber a de ouro, ó. O YouTube já manda aqui, ó. E ele já tem as três plaquinhas aqui. Então hoje eu já almejo é de ouro. E assim como hoje o meu sonho já é de ouro, vocês também, cara. Talvez você pense, ah, eu não sou ninguém. Eu não era ninguém quando eu comecei. Eu não era ninguém, eu não era famoso. Recebi muito hater por conta do meu sotaque. Como vocês estão vendo, não mudei, enfrentei, fui de frente. E é isso que vocês têm que fazer. A maioria de nós quer realizar o sonho de ser conhecido, de fazer um trabalho bacana, de ser um cara conhecido na mídia. Eu, particularmente, um dos meus sonhos era conhecer todo mundo. Tipo, conhecer o Balestrinho, conhecer o Sardinha. Hoje eu chamo esses caras de amigo, hoje esses caras vêm e me abraçam.
Entendeu? A gente troca ideia. Então, eu realizei, eu posso falar que eu realizei o meu sonho no YouTube. E eu tenho certeza que se vocês têm esse sonho também, é só correr atrás que vocês conseguem. Mano, feliz demais em receber isso aqui. Eu quero agradecer a cada um de vocês. Quem manda mensagem pra mim no Instagram sabe que eu respondo todo mundo. Só que eu sempre respondo de maneira recíproca. Se você for lá me ofender, eu também vou te responder talvez de maneira ríspida. Mas todos eu procuro responder no Instagram porque eu sou grato. Porque isso aqui não foi só eu que conquistei. Isso aqui sou eu com mais 100 mil de vocês que me ajudaram. E hoje são 106 mil já. Então eu quero agradecer a cada um de vocês. Isso aqui é nosso. Como eu já falei outras vezes, eu nunca trouxe um troféu de campeonato de musculação, de fisiculturismo, mas isso aqui é o meu troféu. Isso aqui é a competição da minha vida e eu quero agradecer a cada um de vocês. E se você está aqui e ainda não é inscrito no canal, já aproveite e entra para essa família e vamos buscar um outro desse, só que dessa vez de ouro. Beleza? Então fica aqui o meu agradecimento a cada um de vocês. Estou muito feliz de ter conquistado isso e isso foi graças a vocês. Valeu, galera? Então é isso aí. Valeu. É nóis. Obrigado, galera.